Boa noite galera intensiva, sejam bem-vindos a mais uma live diretamente do meu canal no YouTube. Hoje nossa live de número 25 e a gente vai falar sobre as escalas de avaliação funcional na neonatologia. Voltamos aí um pouquinho para a NEO, né? a área que o pessoal sempre pede, o pessoal está carente aí na área da NEO, a gente sempre atendendo aí aos pedidos. Hoje quem vai estar com a gente novamente é a Bia Salgueiro, que já veio falar para a gente sobre a estimulação sensório-motora e hoje vai falar para a gente sobre as escalas de avaliação funcional. Dá um retorno aí para mim no chat, se vocês estão me escutando bem, se vocês estão me vendo bem, para a gente ir dando seguimento aí na nossa live, tá bom? É... Então vocês vão me dando um retorninho aí, vou mostrar para vocês o tema da nossa próxima live. Para quem é Daniel, não sei, acho que vocês não usam isso aqui, tema da nossa próxima live, que inclusive vai ser a última live desse ano aí pra gente fechar as lives desse ano. É, então deixa eu passar aqui para ela vou colocar aqui a Bia para conversar com a gente boa noite doutora Bia tudo bem boa noite vocês me escutam bem ó segundo a Gabrielle e a Michele estão escutando a gente bem todo mundo aí escutando a gente segundo as duas <laughs> é, muito obrigado novamente por aceitar nos dar uma aulinha. Uh, sobre a área da Nel, para a gente fugir um pouquinho dos adultos, né, para gente cair nos nossos pititicos aí é, da outra vez a gente teve uma super é, aceitação da aula, o pessoal falou super bem da última aula, né, de estipulação sensório motora e, e que inclusive você tinha divulgado o um curso, né, encheu Sim. de gente, né, o curso, depois você até comenta aí para gente Uh, se você quiser aí conversar com o pessoal, dá boa noite, fica à vontade. Olá, pessoal, boa noite, tudo bem? Já chegamos aqui com a notícia dessa live aí bombástica de Respiron. O já, vem já gerando polêmica. E eu estou muito feliz de estar aqui hoje para falar com vocês sobre as escalas, mas já vou contar um segredo para vocês que ele ficou é, regulando o meu tempo <laughs> de falar para vocês. Estou pedindo para encurtar a quantidade de slides, de escalas que a gente ia falar. Então, hoje a gente vai falar de duas escalas. Agradeço a presença de vocês. Podem mandar as dúvidas aí no, é, nos comentários. Mesma dinâmica que o Ivem sempre faz. Né? Poder mandar ali para ele, ou no, nos comentários, porque quando eu estiver aqui com o slide projetado, eu não consigo ver. E é isso. Aí pessoal, então ó, durante a aula, se vocês forem tendo dúvidas, é, já quiserem ir, ir colocando aí no chat, eu vou anotando aqui ou dependendo da dúvida, a gente interrompe a Bia e ela responde sem problemas também. Senão no final a gente responde as dúvidas, tá bom? É... Espero aí que vocês aproveitem aí a oportunidade da gente falar sobre NEO e algo que não seja ventilação mecânica na NEL, né, nem fisioterapia respiratória, um tema diferente disso sempre é bom, independente da área que seja, tá bom? Quando você quiser compartilhar aí seus slides, fica à vontade. Quero, eu tô vendo o chat aqui no celular, já vi que a Thalena tá aí, no final da aula já vou falar para vocês o que, que eu tô aprontando com ela, já vi a Raíza, minha fiel escudeira tá em todos os lugares aqui, é, me acompanhando, acompanhando o conteúdo. Você tem que me autorizar a compartilhar. Opa, autorizar aqui. Oi? Aí, e... pronto, agora foi. Tá vendo aí o negocinho das escalas? Nada poderia ser diferente do um slide todo rosa, né, assim, do meu. Me fala uma coisa, você consegue. Eu, as pessoas conseguem ver o meu mouse? Beleza, então tem algumas coisas eu vou precisar mostrar aqui nas folhas de avaliação. Podemos começar? Então vamos lá. O que, que a gente vai ver nessa aula então? Né? O que diz respeito ao uso das escalas de uma forma geral? A gente vai falar sobre algumas escalas que precisam de certificação. E a gente vai falar sobre a TIMP. E sobre a GMS hoje nessa live do Ivens, tá bom? Eu queria falar de Alberta, mas a rainha da Alberta está aqui, a Talena. Então depois eu já falei, vou juntar ali o Ivens para fazer uma aula muito bacana de Alberta da UTI até o ambulatório, que a experiência dela é muito maior que a minha na Alberta. Acho que a gente vai gostar muito. Então vou ter, vamos trazer a rainha da Alberta para nós, da Talena aqui. Então vamos falar da Timp e da GMS hoje. Tá bom? Então vamos lá. Quando a gente fala de uso das escalas, pensando em avaliação de é, funcionalidade, para que, que elas servem, né? Até eu estava comentando com ele e ele falou assim, mas o que é funcionalidade para um prematuro, né? Que ainda não tem habilidades motoras aprendidas. E aí falei, expliquei para ele, né? Durante o período intrauterino, o bebê se movimenta. Quem é mãe aí já sentiu lá o bebê fazendo a festa na barriga. E ele tem padrões de movimentos, ele tem sim desenvolvimento de movimentos, desenvolvimento neuropsicomotor, ainda no ambiente intrauterino, ou já no ambiente intrauterino. Então, quando a gente avalia um bebê bem prematuro, é sobre esses movimentos que a gente está falando, porque eles vão ser a base, vão ser o fundamento para que se construa habilidades e aquisições motoras futuras. Né? Não dá para pular essas etapas. E se a gente não conseguir avaliar. Essa perda ou alguma alteração nesses movimentos que são esperados do período gestacional, a gente já consegue intervir para tratar justamente aqueles pacientes em que a gente enxerga risco de atraso, para não ter que esperar o atraso acontecer e aí lá no ambulatório ter que correr atrás desse, desse desenvolvimento que já é, pode ser classificado como atípico. Outra coisa muito bacana da gente pensar quando a gente fala de escala é que a gente tem que fazer a pergunta correta. Para ter a resposta correta, por que eu falo disso? Porque quando a gente fala de escala, a escala é como um artigo científico, que tem o objetivo daquele estudo. E a gente não pode encontrar um desfecho diferente daquele que a gente colocou no objetivo. Então, se a gente está usando uma escala para avaliar a qualidade de movimento, a gente não pode pensar que essa escala vai avaliar, por exemplo, funcionalidade no que diz respeito a comportamento funcionalidade no que diz respeito a alterações é, estruturais. Então, quando a gente avalia uma criança pensando em funcionalidade, dificilmente as escalas de funcionalidade vão englobar alterações estruturais como deformidade, encurtamentos e tal. Elas estão pensando na funcionalidade, no controle, na qualidade do movimento. Por isso, a pergunta certa para ter a resposta certa, tá? O que, que é essa escala que você quer usar? Traz de desfecho quando você usa ela para avaliação e casar isso com o que você quer avaliar, tá? Então é mais fácil pensar, eu falo de trás para frente. O que seria bacana para avaliar essa criança? Ou quando a gente está numa UTI que o perfil é de prematuros extremos, como sempre foi o meu caso, que escala que alcança avaliar um bebê tão prematuro, tá bom? Outra coisa muito boa da gente pensar é o seguinte: a avaliação ela é um instrumento do nosso conhecimento básico. Por isso que está aqui, avaliação, conhecimento básico e fisiologia. Eu falei isso nos stories ontem e repito aqui. Se a gente conhecer a fisiologia, as características anatômicas e fisiológicas do recém-nascido do prematuro, dificilmente a gente vai deixar passar uma questão funcional, estrutural, é batido. A gente vai bater o olho naqui e vai falar, putz, aqui vale a pena avaliar com tal escala. Aqui vale a pena intervir dessa maneira, porque a gente conhece o que seria é, típico, que seria regular, esperado ali para aquele desenvolvimento. Então, conhecer a fisiologia, a anatomia e esse conhecimento básico de avaliação é muito mais importante do que a gente ter habilidade com 200 escalas diferentes, sendo que a gente não sabe enxergar ali o que poderia ser o start para a gente precisar dessas mesmas escalas. Certo? Quando a gente fala em instrumento padronizado, eu gosto muito de escala e, ao mesmo tempo, eu desgosto de algumas partes. O instrumento padronizado, ele faz com que todo mundo, digamos assim, fale a mesma língua. Então, quando você vê um score da TIMP lá de menos 5, você sabe que aquela criança tem mais chance de atraso do que uma criança que tem menos 1. Então isso se forma na cabeça de todo mundo que conhece a escala. A gente espera já o que a gente vai ver ali naquela escala. Certo? Então é para isso que serve a padronização, mas a gente não pode ser refém das escalas, né? Até eu fiz o curso da Talena, lá das escalas e ela fala a mesma coisa que a gente tem que usar as escalas e não ser usada por elas. Isso é muito importante. Quando a gente fala de certificação, Precisa fazer a certificação? Precisa. Se você quer aplicar na sua UTI, se você quer publicar esses dados, é muito bom que você tenha a, é, a certificação. Eu não sei se existem nos processos de publicação algum lugar que assim veja que vocês usaram alguma escala e que peça se alguém da equipe tem essa certificação. Eu sei que isso pode acontecer. E eu sei também que o que acontece muito, que é bacana, assim, a gente tem alguém referência na nossa equipe, que fez a certificação e que multiplicou isso para a equipe toda. Então, uma pessoa ali teve o treinamento fonte e multiplicou isso, para a gente não perder as características da escala nesse passo a passo de informações. Então, a certificação tem sim é, o seu lugar. Embora a gente saiba que na maior parte dos casos as pessoas usam as escalas porque os artigos ensinam a usar, a gente consegue achar material gratuito sobre o uso das escalas. Então, a gente sabe que é comum a gente ver é, o uso de escalas que não foram validadas, que ainda não foram traduzidas, com um bom desempenho. Tá bom? Aí vai da característica de cada é, serviço e do que você quer para aquele bebê, para aquele serviço que está usando essa avaliação. Vale a pena fazer a certificação? Vale, porque você aprende lá com a pessoa que, tá, que criou o método, que é tutora daquele método naquele lugar, e ela te passa exatamente qual é aquele conceito. E aí, aqui a gente tem um, um pequeno viés. Quando a gente faz é, o curso de uma escala internacional, que é o caso dessas duas escalas que eu trouxe aqui, a gente está aprendendo com base na população, nas características. É, populacionais e culturais daquela população. Então a gente sabe que a gente além disso vai ter que juntar com as características da população brasileira e da cultura do nosso país, tá bom? Então o que muitas pessoas fazem que eu em determinado momento fiz também foi pular direto para essa já adaptação para a população brasileira e seguir avaliando os bebês assim. Qual que é o custo? No geral as escalas são vendidas. É em dólar e aí quando a gente for falando das escalas vai ter ali o preço para vocês verem mais ou menos quanto que custa cada escala e aqui essa última coisa que tem no slide esse parecer oficial é quando alguém ou convênio ou uma família pede para a gente um parecer por escrito da avaliação que a gente fez para aquela criança então aqui no Brasil isso não é cobrado mas é só para vocês saberem que nos Estados Unidos ou nos outros lugares em que isso é fiscalizado para você poder fazer o parecer sobre o desenvolvimento típico da criança, às vezes a escola pede, alguma coisa assim, a creche precisa ter feito a certificação. Aqui no Brasil não é comum a gente pedir parecer para profissionais da saúde que não sejam é, os médicos, a menos que seja uma situação muito individualizada. Vale também a gente lembrar que as escalas de funcionalidade elas só estão olhando para a parte motora e a gente nunca pode esquecer que o desenvolvimento ele se desdobra em várias partes cognitiva estrutural postural comportamental e funcional então quando a gente olha só para a parte motora, a gente tem que ter ideia de que a gente está olhando para uma fatia desse todo e que o comportamento o desenvolvimento global da criança precisa ser olhada por diversas facetas para compor aí o que é, é o desenvolvimento neuropsicomotor então, muito cuidado na hora da gente atestar um desenvolvimento atípico olhando só para um fator, mesmo que para nós esse fator seja o mais importante. Tá legal? A padronização é então um benefício que a gente pode olhar o score. Como eu falei para vocês, já ter ideia do que está acontecendo ali em volta daquele score que a gente olhou. A interpretação dos resultados fica muito mais clara quando a gente usa um instrumento padronizado. Então, quando a gente tem intenção. Né, de publicar isso favorece a qualidade e os dados dessa publicação. Na avaliação, a gente vai sempre é, ir para o lado de que é toda avaliação funcional classifica as crianças em atraso ou não, mas hoje o que se usa na né, nomenclatura é um desenvolvimento típico e atípico. Né? Hoje a gente tem é, muitas situações em que o uso de nomenclatura está muito sensível. Então, a gente chegar para uma família e falar assim: olha, o seu bebê tem um desenvolvimento anormal, e a gente vai precisar intervir com essa, essa e essa técnica. Isso não soa muito bem, não é tão bem aceito. Quanto a gente falar assim: ele tem um desenvolvimento atípico, que não é comum, e a gente está indo buscar a normalidade ou esse, esse desenvolvimento típico. A conversa parece que muda mesmo que a gente queira dizer a mesma coisa. Então, está aqui só para a gente ter um cuidado extra com isso. Como a gente já falou aqui, é relativo às características populacionais e culturais. Né? Eu tenho colegas que já foram questionadas aí com relação ao uso de escalas internacionais e isso tem sim que ser levado em consideração, mas não pode ser um fator que barre você de usar aquela avaliação porque ela ainda não existe aqui, tá bom? Cuidado com a complicação demasiada. O que isso quer dizer? A gente colocar muita coisa na frente da avaliação? Ah, eu não vou avaliar porque eu não tenho o curso, eu não vou avaliar porque ninguém aqui tem a certificação, eu não vou avaliar porque eu não tenho prática, eu não vou avaliar porque aqui na UTI ninguém conhece essa escala. Não, né? Isso não funciona. O que funciona é fazer o que você tem com o que você tem agora. Eu tenho certeza que ninguém aqui chegou já sabendo tudo no primeiro atendimento que foi fazer na UTI, principalmente da parte respiratória, que a gente foi se adaptando à avaliação respiratória, se adaptando aos instrumentos, aos equipamentos que a gente usa na UTI, conforme o tempo for, foi passando. Com as escalas é a mesma coisa. A Primeira vez que eu usei a TIMP, primeiro que eu tive que parcelar a avaliação, porque demorou mais de uma hora para eu avaliar essa criança. E ela ficou cansada, obviamente, eu não podia mais acreditar no resultado daquele teste. E com o tempo isso foi melhorando, e hoje uma pessoa experiente demora de meia hora a 40 minutos para concluir todos os itens da Tinta, por exemplo. Então, é insistência, paciência, bastante estudo, e olhar se aquilo que está sendo uma barreira para você é realmente uma barreira, ou se é só uma coisa que está ali colocando um, um fator de complicação para você não fazer uma coisa que estaria ao nosso alcance. E tem uma coisa que eu nunca, mas nunca mesmo vou cansar de falar. É que funcionalidade aqui no Brasil é uma coisa que só a gente olha, só a gente fisioterapeuta olha para esse desfecho, tá? Então é nossa responsabilidade puxar esse carro e envolver os profissionais necessários para que isso seja bom, para que o desfecho disso seja bom. Então se vai precisar envolver a equipe médica, no caso de analgesia, troca do horário de medicação, a gente envolve. A gente vai precisar envolver o pessoal da Nutri para garantir que essa criança tenha substrato nutricional para poder fazer exercício, para poder ser estimulada. A gente vai fazer ação em conjunto com a Fono, com a TO. Então, a gente que vai ter que puxar esse carro, tá bom? É a única coisa que a gente não divide com nenhum outro profissional da UTI. Então, isso está na nossa responsabilidade e eu acho que a coisa mais maravilhosa da nossa profissão é ver que a gente é realmente o profissional que mais se importa com o movimento e com funcionalidade. E a gente tem que ter em mente quando a gente está avaliando, vou aproveitar usar os bebezinhos que eu coloquei aqui embaixo na aula, que existem coisas que são esperadas para cada faixa etária e para cada etapa do desenvolvimento. Então, mesmo que a gente use a mesma escala de avaliação, como vai ser o caso da GM, a gente vai ver mais para frente, as etapas do desenvolvimento, tanto típico quanto atípico no caso dos prematuros, eles têm que ser levados em conta. Então, não adianta a gente saber tudo de uma determinada escala e não ter noção de qual é o desenvolvimento comum neuropsicomotor de uma criança com relação a habilidades sensoriais, motoras e no desenvolvimento em conjunto com o crescer dessa criança. Então, aqui tem um lembrete: quando a gente avalia os prematuros, a gente já sabe que esse nosso alvo de avaliação está em risco de atraso de desenvolvimento neuropsicomotor pela própria prematuridade e muitas vezes a escala é necessária porque o que seria típico já caiu por terra, porque ele já chegou aqui esculhambado, ele já chegou aqui antes do tempo, já chegou aqui sofrendo a interferência do que é estar ali dentro do ambiente da UTI, completamente diferente do ambiente intrauterino, e aí aqui ó, faltou é, o exemplo aqui, saiu errado, vou, vou mudar isso aqui antes de mandar esses slides, mas quando a gente avalia uma criança de 24 semanas, um prematuro de 24 semanas, a gente não pode esperar que ele tenha o mesmo resultado, alcance os mesmos marcos motores que uma criança que nasceu termo. Então isso é muito importante quando a gente avalia os prematuros. A avaliação e a estimulação precoce. Então muito diferente dos pacientes adultos, aqui a parcimônia ela é nossa aliada. Tá bom? Aqui, na neonatologia, quando a gente fala de prematuro extremo, quando a gente fala de prematuro no geral, a gente, o precoce não é necessário uma coisa que a gente quer. A gente pode falar estimulação suplementar assim que possível, assim que dentro da literatura, que a gente sabe em que o benefício supera o risco, e o precoce que eu vejo muitas vezes em artigo, em alguns é, cursos, isso não é tão bacana. Por quê? Não tem nenhum artigo que prove que a gente fazer estimulação sensória-motora numa criança com menos de 30 semanas, do jeito que a gente faz, de forma multimodal e com vários estímulos consecutivos, tenha ganhos, por exemplo, no ganho de peso, no tempo de alta da UTI e muito menos no follow-up, depois de um, dois, três, cinco anos, que essa criança foi embora da UTI. Tá? Então, o precoce aqui tem que ter uma certa ar Simona, falando isso para cutucar o espaço da mobilização precoce dos pacientes é, adultos. E a gente tem a neuroplasticidade que joga muito a nosso favor, mas que é dependente de estímulo. Então, quando chega o momento adequado, aí a gente coloca tudo que a gente tem em campo para lutar por essa criança para que ela tenha o um melhor desenvolvimento e o um melhor estímulo dessa neuroplasticidade para se desenvolver de forma a chegar ali no desenvolvimento típico o mais rápido possível e com menos complicações possíveis também a primeira escala então que a gente vai falar já até em meia aqui vamos dar a posição na cadeira é a Timp é a minha escala preferida foi a escala que eu me apaixonei por ela quando eu fiz a, a validação da Timp né quando eu fiz a certificação não tinha aqui no Brasil ela vinha a cada dois anos aqui mas eu não conseguia aproveitar isso e aí eu aproveitei que foi o primeiro ano que eu e o Ivens fomos para o Johns Hopkins ver a conferência. Eu comprei o curso lá, que eu consegui entrar no site e comprar por lá, e aí eu consegui acessar aqui depois, né? Tive que fazer essa gambiarra. Hoje o mundo inteiro já consegue comprar a TIMP em inglês e existe a cada X tempos um grupo que traz essa certificação aqui para o Brasil com a mesma, a mesma validade né, de fazer fora. Mas em português o que é muito bacana é para gente aqui, tá bom? Então se a gente for fazer uma tradução livre, o Test of Infant Motor Performance é o teste da performance motora do recém-nascido. Tá? É uma tradução livre. Não existe essa tradução porque mesmo quando a escala foi traduzida, ela continuou tendo o nome em inglês. Ela foi criada, né? Foi pensada em 1993 pela Susan Campbell e as colaboradoras dela. E de início ela foi indicada para crianças que já tinham suspeita de atraso do desenvolvimento neuropsicomotor. Então já foi pensada lá para os prematuros. Essa é a carinha aqui. Mais tarde vocês vão saber como é que vocês conseguem ganhar esses materiais aqui que eu usei na aula. Esse é o artigo original, de 93. Eu não sei vocês, mas em 93 eu tinha três aninhos ainda e a escala da TIMP já estava aí sendo desenvolvida. Pela Susan, e sendo aprimorada com o passar dos anos. Então, ela não é uma escala nova, ela é uma escala que já teve muito aprimoramento, já teve muitos estudos. Eu fiz uma busca rapidinho, agora há pouco na PubMed para saber, né? Tem mais de mil artigos que usaram a TIMP como avaliação de crianças prematuras e até quatro meses de idade. E isso é muito bacana, porque a gente está lidando com um instrumento que já está pronto, já está mais do que estabelecido. Na nossa comunidade da saúde, na nossa comunidade de fisioterapeutas, enquanto avaliadores de funcionalidade. Essa é a carinha da tinta, ela é como se fosse um planner, ela vem dobradinha, assim como se fosse um folheto, tem várias abas, eu vou mostrar cada aba aqui para vocês. Ela avalia, então, primordialmente a qualidade do movimento e as respostas posturais com relação a alguns estímulos. Tá bom? No que diz respeito ao alinhamento e controle dessas posturas que a gente avalia. Nesse meio, ele usa de equilíbrio, coordenação e habilidade funcional para dar o score que a gente vai classificar essa criança. Eu já vou mostrar para vocês. A Timp é uma escala fácil, tá, gente? Quando eu comecei a estudar ela, eu achei que ela era bem complicada por conta de eu ver a tabela e falar assim, gente, tem muita coisa. Mas na verdade a tabela ajuda muito e vocês já vão ver por quê. Então, como eu falei para vocês, avalia bebês que podem ser prematuros a partir de 32 semanas até crianças com quatro meses de vida. Ela foi traduzida e validada para a população brasileira. Para essa escala, existe uma certificação, como eu já falei para vocês. Para quem quiser, o site em inglês chama thetimp.com. Lá é possível comprar a escala, os folhetos, a interpretação dos resultados. Que é vendido separado do treinamento da escala, isso é muito engraçado. E o nível de dificuldade de aplicação dessa avaliação é moderado pela classificação do site, tá? Mas, para mim, que já estudei avaliação de adulto, de escala de funcionalidade de adulto, é muito mais fácil do que aplicar, sei lá, uma FSS, uma GMFM até que a gente pode usar na pediatria, tá bom? E é tudo prática. Com o tempo, eu não precisei mais parcelar a avaliação, e ali, em meia hora, é, 40 minutos, a avaliação estava feita. Ela é composta por 42 itens, então ela é muito completa. 13 desses itens são observados, então não tem manipulação naquele momento. E aí, por que, que tem um, um asterisco aqui? porque esse observado joga a gente para pensar lá no modelo sincronoativo que eu falei muito com as minhas alunas lindas do curso que a gente avaliar essa criança no momento em que ela está em estado de alerta, né? Não adianta eu querer avaliar essa criança quando ela está dormindo, muito menos tentar avaliar essa criança para observar a qualidade do movimento quando ela está enlouquecida chorando naquele choro inconsolável que a gente vê às vezes os nossos pacientes na NEL. Tá bom? Então, isso é muito importante, além da escala, como eu falei para vocês, conhecer as respostas fisiológicas, o comportamento do nosso paciente, do nosso recém-nascido, ainda mais se ele for prematuro. E 29 itens são testados com manipulação. Então, ela é muito completa. Aqui, eu dei um zoom naquela parte da frente da folha em que a gente coloca aqui: a identificação do bebê, a data do teste, o nascimento, qual que é a idade atual. Se ele for prematuro, é, a idade atual dele tem que ser a corrigida. Tá? Qual foi a data estimada do parto, dia do nascimento, o mês, e dias de prematuridade, então, com quanto tempo ele nasceu é, prematuro? Aqui, a idade corrigida, a hora do teste em que a gente começou e a gente terminou. Então, vocês imaginam a vergonha que eu fiquei a primeira vez que eu fiz, que eu tive que falar assim: ó, eu comecei na segunda-feira, acabei na quarta-feira. Tá? E quem foi o avaliador? Quando, essa parte de baixo aqui mais cinza, vocês estão vendo que essa escala aqui já é a traduzida, né? A gente avalia qual foi a nossa impressão clínica, isso depois que a gente avalia, a gente fecha esse folheto e vem aqui colocar o nosso parecer, digamos assim, com relação ao que a gente achou dessa criança, baseado numa curva que a gente vai ver mais para frente. Se o bebê estava na incubadora, no berço aquecido, em sistema de oxigênio ou se tinha alguma outra coisa que a gente precisa relatar que interfere na avaliação funcional. Esses aqui então são os itens que vão ser observados, são muito simples. Eu até coloquei meu, peguei meu bebê aqui, ó, para mostrar para vocês. Vocês viram que eu tenho um bebê novo, diferente daquela outra live. Ele é prematurinho mesmo. E a gente vai ver, por exemplo, aqui, ó, no primeiro item, se ele mantém o alinhamento da cabeça, se mantém a cabeça na linha média. E aí, para os itens a serem observados, é sim ou não. Não tem graduação da condição desse movimento. Outra coisa que avalia, por exemplo, movimento individual dos dedos na mão direita, na mão esquerda, e são coisas que a gente só observa. Por isso que é importante a criança estar em estado de alerta, nem sonolenta dormindo e nem muito irritada no choro intenso. Depois eles passam para os testes, né? Para que vão ser testados, que a gente vai manipular a criança para ver como ela se desenvolve dentro daquela postura que a gente ofereceu para ela. Nesses itens, a gente vai dar uma nota para o desempenho da criança. E é isso que tem aqui é, na tabela, que eu achei que era assustador e, no final das contas, é uma cola para a gente ver sobre o, sobre o desempenho da criança, para a gente não precisar decorar tudo aquilo que vem na explicação. Da escala. Então, aqui, vou dar o exemplo do item 14: a rotação lateral da cabeça. Então, se o meu bebê é capaz de fazer a rotação lateral da cabeça contra a gravidade, então, com a cabeça suspensa sem nenhum apoio, a nota dele é zero, certo? Se ele precisa estar mais sentadinho aqui, 15 graus, por exemplo, para ter o um movimento de rotação lateral da cabeça, a nota dele é 1. Se ele precisa, além de estar mais sentado, do suporte, está escrito ali na escala o que vocês têm que fazer. A nota dele é 2. E quanto mais sentado, ou seja, quanto menos ação da gravidade a gente colocar para esse bebê, quanto mais fácil ficar é, o exercício, maior vai ser a nota e menor vai ser o score. Tá? E é assim, então tem a colinha de todos os itens da escala com relação a. A postura com relação a, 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 aos ângulos. Tanto que quando a gente faz o teste, quando a gente faz a escala lá nos Estados Unidos, vem como se fosse um goniômetro que a gente pode usar, deixar ele apoiado assim no, no lugar que a gente está avaliando a criança, para ter noção mais ou menos da angulação que a gente está colocando o bebê para ver qual dos itens que se encaixa mais. Mas depois que você pega a prática, nem disso mais precisa, porque a gente consegue saber, né, que 45 é a metade de 90 e por aí vai. Certo? Então, cada item tem todas as possibilidades é, que a criança pode apresentar quando a gente oferece aquela postura para ela. Se ela não apresentar nada daquilo, para a gente se nem sentado ali, 45 graus, ela conseguir é, oferecer, quando a gente oferecer a postura e ela não pontuar, a gente pontua ela na pior pontuação que tem dentro da escala, tá? para a gente não deixar nenhum item é, vazio e aí vocês vão ver que aquela escala foi feita para levar em consideração os itens em que a criança sai da linha média de desempenho e aí ó aqui tem cada item descrito falei para vocês são muitos itens ó são 42 itens para serem avaliados e aí aqui para ver item a item é, qual postura como que é melhor avaliar qual que é a pega que a gente tem que fazer quanto tempo a gente espera para a criança responder essas são coisas que a gente levaria bastante tempo aqui para falar, então sorte das alunas que estão lá no curso e vão ter essa aula assim, ó, 100% detalhada. Mas a escala em si já apresenta tudo o que a gente precisa, tá bom? Tanto nos artigos, dá todas as diretrizes para a gente aplicar a escala, quanto as fotos na escala ajudam muito, tá? Então é importante você se familiarizar com o folheto da escala antes de aplicar, fica muito intuitivo, muito simples. De aplicar, eu acho que é uma das escalas mais simples de avaliação que a gente tem, e mais específicas. Quando a gente chega aqui, isso aqui é o score da TIMP, eu coloquei a tradução aqui em cima para vocês terem uma ideia. A gente vai ver o desenvolvimento, então a performance motora da criança com relação à idade. Então, aqui na primeira coluna, a gente tem a faixa etária da criança, tá? Com a data, é, idade pós-concepcional. E depois, aqui, quando chega a termo, a média de pontos para a gente comparar a nossa criança, o máximo de pontos que aquela categoria tem, o mínimo de pontos que pode ter naquela categoria, por isso que não pode ficar nenhum item sem pontuação. Para a gente ver aqui, se o resultado do nosso bebê for tiver com relação a essa coluna aqui, ele tá abaixo da média com relação ao desenvolvimento, à qualidade de movimento, e aí tem baixo risco. Para atraso no desenvolvimento neuropsicomotor e se ele tivesse enquadrando aqui nessa última coluna ele está muito abaixo do esperado e aí ele tem grandes chances de apresentar atraso no desenvolvimento. Então, como eu falei para vocês, essa escala ela objetiva prever o risco. Então, chance de atraso no desenvolvimento neuropsicomotor. A gente não precisa esperar a criança já estar apresentando algum Alguma alteração de movimento ou um movimento sem muita qualidade para a gente começar a intervir. Aqui embaixo eu, eu aumentei para vocês verem, é aquela faixa ali de baixo da, da escala pela idade com relação ao que é esperado. E eu traduzi aqui embaixo: ó. baixa média, que eles chamam, que seria assim, o melhor score, é de menos 5 a menos 1. Abaixo da média, de menos um a menos 2. E além de menos 2, está. Muito abaixo da média pela faixa etária do que é esperado. Tá bom? Por isso que é importante a gente cruzar o que deu de resultado com o nosso paciente com aquela primeira coluna do estágio, da faixa etária. Senão a gente não enxerga muito bem qual é o risco que a criança está tendo. Às vezes as pessoas falam assim para mim, ai, Bia, mas eu avalio é, e eu vejo que uma criança com relação à outra tem muita diferença de como elas estão. É, no desenvolvimento, no dia a dia, na manipulação e dá muito parecido. e é justamente por isso qual que é a idade que aquela criança tem e onde ela se encaixa aqui nessa curva de normalidade. Então aqui, qual foi a nota dela e o que, que era esperado? E aí a gente vai ver para que lado que ela tá ou quão distante ela tá do que era esperado para aquela idade. Esse aqui é o artigo da validação dessa escala para a população brasileira infelizmente não tem disponível esse artigo em lugar nenhum a menos que você compre ele por muitos dólares então fica aqui gravado o meu apelo para que as pessoas que fizeram a publicação aqui do Brasil, liberem isso aí para a gente aprender mais com as características dessa escala que é tão bacana, já pensada na população brasileira tá bom? E aqui, então, falando, se a gente quiser comprar o curso, a gente tem que comprar pelo menos duas coisas com relação à formação. Então, hoje, por conta da pandemia, eles não estão oferecendo o curso presencial, né? nem em Miami, nenhum, nenhum outro lugar. Só dá para fazer esse The timping the Cloud, que é o EAD do Team, do mas ele é super completo. Foi esse que eu fiz é, a princípio e a gente consegue enxergar tudo o que tem para enxergar na manipulação com tanto que a gente tem uma bonequinha e depois consiga colocar isso em prática. O que faz diferença de verdade na Timp é a gente sair praticando Acho que assim como em qualquer outra outra escala. Né? E aí além disso, a gente pode comprar essa essa tabela de percentil do score, né? a folhinha do percentil que é muito importante para a gente avaliar com relação à idade. Quando a gente avalia essa criança com 32 semanas lá na UTI, depois a gente avalia com 42 semanas, depois com a idade termo já próximo de um mês, e por aí vai até os quatro meses de idade. A gente consegue traçar uma linha do desenvolvimento, isso é muito bacana. Principalmente se a gente consegue fazer esse acompanhamento da UTI para a enfermaria, da UTI para o ambulatório, isso é muito legal. Além disso, a gente pode comprar uma tabela do Excel. É, que faz aquela curva entre o que é esperado e qual foi o desfecho do nosso paciente. Então, para a gente não precisar ficar colocando lá os pontos certinhos. A gente pode comprar a folha da TIMP, esse, esse planner, né? Essa, esse folheto que eu falei para vocês, eles enviam, se não me engano, são 10 cópias, mas aí é da modalidade em inglês. Eu não sei se o site disponibiliza a modalidade em português, mas tudo fica separado. Tá? E se a gente quiser ficar com o curso, a gente. Compra, esse aqui é temporário, né? E a gente compra esse aqui, que é bem esmiuçadamente os testes que a gente pode fazer durante a manipulação, cada item daquele bem esmiuçado. Eu coloquei um vídeo aqui, eu não sei se vai dar para ouvir, mas eu coloquei um vídeo institucional da TIMP, eu vou acelerar ele só para a gente ver as partes que interessam, tá bom? E depois, se vocês quiserem, eu mando o vídeo completo. É esse vídeo que fala da formação online. Fala o que tem no programa, tá? mas eu quero que vocês vejam. Os... Fala das características da escala, tá? a posição, ó, por exemplo, aqui. opa. Como que ela avalia o bebê. Ó? É um bebê grande, tem carinha de prematuro. Então, a gente põe a criança na postura. E oferece a possibilidade de fazer o movimento que a gente quer avaliar. E aí vai dar criatividade de cada um do que vai oferecer é, para que essa criança atinja esse alvo. Vou acelerar mais uma vez aqui que tem aqui, porque a gente vai ver o bebê não consegue. Ó, ele não consegue puxar o paninho. Não fiquem desesperados. A pessoa que está avaliando vai olhar no relógio para ver o tempo. Todos os itens têm tempo tá? para serem avaliados. E aí, ele pontuou aqui como zero, porque ele não conseguiu é, levar os membros superiores à face, que é um dos, é, dos itens que são avaliados. Tá vendo? Aqui parece um ambiente até de casa, em que a pessoa está avaliando o bebê já numa situação ambulatorial, por exemplo. Então, ela não precisa ser usada só no ambiente da UTI essa aqui eu mostro que eu falei para vocês é a escala do acompanhamento que a gente consegue avaliar é, de 34 semanas de prematuridade né então de nascidos prematuros até 17 semanas que dá mais ou menos quatro meses de idade de, de, de vida e é muito legal para fazer um acompanhamento bem completo do que essa criança tem de desenvolvimento é que ele vai mostrando ó os itens a serem avaliados, igual mostrei para vocês, são as mesmas fotos, só que eu usei os é, em português. Aqui ele fala da qualificação, que é aceito em alguns lugares lá nos Estados Unidos, que pode usar para fazer é, os pareceres que eu falei para vocês, e que tem a mesma validade do presencial. Acho que não tem mais nenhum bebê aqui. E aqui a mesma capinha, tá vendo? Que eu mostrei para vocês é, no começo, quando a gente estava falando da escala. Certo? Então, se vocês tiverem dúvidas sobre a TIMP, já pode mandar aqui, que agora a gente vai mudar para uma escala muito gostosa de estudar, muito interessante, que é a GMA. tá? O nome dela em inglês é General Movements Assessment. Então, em tradução livre, seria Avaliação Geral dos Movimentos. Ela foi criada um pouco depois da Tim, em 97, por essas duas pessoas aqui que eu não sei falar o nome delas. Tem muita consoante aí para pouca vogal, para eu saber como é que pronuncia esse Prachyu Spiller. E ela não foi traduzida para o português ainda. Então quem usa ela aqui no Brasil e ela é muito utilizada aqui no Brasil, usa a versão em inglês. Tá bom? O importante é que mesmo quando tenha é que você começou usando a inglês, usar a inglês até o Final para o seu paciente, ou se você começou, quando tiver a, a, em português, você já seguir usando a nossa escala se tiver a validar. Esse aqui foi o artigo lá de 97, em que teve a primeira descrição, né, a primeira publicação com relação ao teste. A GMA avalia a movimentação generalizada sem necessidade de manipulação. Então, quando a gente fala ai, de pessoas que estão buscando dados para publicação. Que estão é, no começo da carreira ou que querem tirar o fator de avaliadores diferentes para a mesma, mesma criança, para diferentes momentos, essa questão de não precisar de manipulação é muito bacana. A única coisa que precisa é lembrar daquilo que eu falei do estado de alerta, tá bom? E, no geral, isso pode ser feito via vídeo. Quem faz para publicação, tem um acervo de vídeos da primeira avaliação, da segunda, da terceira. E depois coloca como se fosse num frame para ir vendo ao mesmo tempo, assim, que são filmagens de 5 a 10 minutos. É, como que for, como que está agora o desenvolvimento dessa criança? A gente vai acompanhando os três vídeos ao mesmo tempo, é muito bacana. Essa é a escala que muita gente me pergunta se eu estudei sobre reaching and feed get movements. A gente vai falar sobre o que são esses movimentos daqui a pouco, eles são característicos de quem estuda, de quem compôs a GMA. Tá certo? Ela avalia bebês de 26 semanas até 5 meses de vida. Então notem aqui que não tem 26 semanas de prematuridade, porque o bebê pode ainda estar no ambiente intrauterino. Seja isso, a gente avalia por meio do ultrassom, ou ultrassom lá ao vivo, ou a gente faz a filmagem durante um período de tempo do ultrassom e depois avalia os movimentos, que na minha opinião é mais fácil. Ou como acontece nas formações, eles mostram os vídeos, mas a gente avalia frame a frame desses vídeos como se fosse um corte de radiografia. Vou mostrar para vocês em que a gente vai vendo as mudanças de posição tanto dos membros superiores, cabeça, tronco e membros, né, das crianças com o passar do tempo nesses cortes nesse vídeo que foi, foi tendo. Tá? então é muito legal porque dá para fazer a filmagem, então se a gente precisar voltar naquele resultado a gente consegue e não precisa de manipulação, que é muito mais fácil de aprender, tá? Enquanto na TIMP aprender a manipulação é um pouco mais complicado e colocar ali para ver o score o resultado é mais fácil. Nessa aqui é ao contrário, é mais fácil porque não precisa de manipulação, então não tem que aprender toda aquela pega aquela coisa toda, mas a gente tem que estudar um pouquinho mais e se habituar um pouquinho mais a colocar os resultados na tabela e traçar ali qual é o resultado, o percentil de atraso. Que a escala coloca para a gente. Tá? Ela é indicada para bebês prematuros e ela foi validada para avaliação de prognóstico da paralisia cerebral. Então, essa aqui ficou esticada, mas dá para a gente ter uma ideia da ficha de avaliação da GMA. É, aqui a gente olha os achados, tem uma classificação para cada achado, cada padrão de movimento que a criança apresenta durante a observação com relação à idade. Então, essa aqui, diferente da TIMP, não precisa ter aquela tabela específica de acompanhamento. A gente consegue ter é, o acompanhamento já na mesma tabela, só a gente voltar sempre para colocar ali a pontuação. Isso pode ficar com a família, pode ficar com quem está sempre avaliando, pode ficar no prontuário eletrônico do paciente, para a gente ter uma ideia também da ascensão do desenvolvimento dessa criança e do melhor momento para intervir com alguma outra técnica, caso seja necessário. Ah, então, aqui, ó, por exemplo, foi uma criança que foi tendo o acompanhamento é, com essa escala de forma é, constante. Não foi uma avaliação pontual. Até prematuros que têm até 40 semanas, a gente olha para os movimentos que são considerados fetais. Quando essa criança tem idade de termo até dois meses, os movimentos são considerados movimentos de contorção. A gente vai falar sobre eles, mas é aquele movimento em oito, como se fosse uma coisa super é, harmoniosa de relação entre cabeça, tronco e membros. E é por isso que o símbolo desse dessa explicação é aquele do infinito, tá bom? Movimentos de transição vão aparecer nas crianças de dois a três meses, e os movimentos que são classificados como inquietos nas crianças de três a cinco meses, de acordo com a escala. Então, quando eu falo para vocês de, por exemplo, fazer vários cortes numa filmagem, como se fosse pegar um vídeo e ir fazendo print sequencial desse, dos movimentos que a criança apresenta nesse vídeo, fica assim quando a gente coloca para observar. Tá? Então, a gente vai vendo aqui, aqui, foi levantando o braço, foi trazendo o braço para a linha média, as pernas inicialmente não tinham movimentação, só cabeça, tronco e membros superiores. Aqui. Já teve mais movimentos abertos de membro superior e passou a movimentar membro inferior. E assim por diante. Então, por esses frames, é mais fácil da gente avaliar as características do movimento do que se a gente ficasse repetidamente assistindo a filmagem. Bom, aqui no B, a mesma coisa. Ó. A criança começou o movimento com o membro superior direito flexionado, foi abrindo os membros. Selecionou os membros na linha média próximo à cabeça, começou a mudança da posição dos membros inferiores e por aí vai. É assim que a gente faz a avaliação da GMA, então não é uma, uma escala que a gente tem o score ali na hora, a gente precisa avaliar essa filmagem, muitas vezes ir parando ela se a gente não for fazendo os prints e depois sentar no computador ou no lugar que a gente fez a filmagem e colocando os pontos ali na tabela de acordo com a classificação do padrão de movimento, que é o que a gente vai ver agora. Então, o que são esses tão famosos reaching movements? São, são movimentos em que tem amplitude e velocidade de movimento moderada, nessa sequência específica, cabeça, tronco e membros. Ele é visto em crianças de 0 a 2 meses, e a classificação que a gente dá dentro da GMA para esse movimento é como se fosse um repertório pobre, quando essa amplitude e velocidade de movimento não é satisfatória, câimbras sincronizadas e aí eles classificam como rigidez, lembrando que essa escala não tem tradução ainda para o português. Então isso são traduções livres, tá bom? Por isso que é importante estudar o que o autor quis dizer para compor cada item. E aí aqui é esses movimentos de rigidez, ele já dá uma dica ali na, no treinamento e no artigo, que pode ser uma coisa mais relacionada às crianças que têm paralisia cerebral. Tá? E movimentos que são caóticos. Então, nesses written movements, é onde a criança faz aqueles movimentos muito sincrônicos, em que primeiro ela começa a mexer na cabeça, ela mexe o tronco e passa a mexer os membros. Como se fosse uma coisa que tem essa sequência mesmo, que vai voltando. Vocês viram ali naquele bebê? Ele começou, vou voltar aqui para a gente ver, ó. ele começou mexendo a cabeça, mexeu o tronco, passou a mexer esse bracinho e começou aqui no meio e já está invertendo, tá vendo? Ele já tinha mexido os membros é, inferiores aqui, aqui passou a mexer a cabeça e os membros superiores de novo, o tronco e por aí vai. Como se a gente estivesse olhando uma dança bem, é, bem harmônica dos movimentos da criança. Tá bom e aqui o outro nome que todo mundo pergunta né se eu sei o que é se eu uso para avaliação são esses feedgate movements alguns lugares no mundo usam os feedgate movements longe da escala gma para avaliar alguns tipos de comportamento na criança tá? aqui no brasil seria muito difícil porque além da gente não ter a escala traduzida para a gente transpor esses feedgate movements que são os comportamentos anormais, né? Eles são, podem ser caóticos. Para a nossa, nossa realidade exigiria muita interpretação. Mas eu sei que tem lugares aqui que usam sim. Tá? O que, que eles são então, esses fidget movements? É um movimento em que a velocidade se apresenta, se apresenta de forma moderada, acelerada e de, igualmente nesse nessa sequência de cabeça, tronco e membros e os movimentos se caracterizam por serem mais elegantes, mais finos, então tem movimentação dos dedos da mão e dos pés, dos punhos e dos tornozelos, não são mais tão movimentos blocados que a gente chama como nos written movements. Tá? Quem apresenta esses movimentos são as crianças de 3 a cinco meses, e eles podem ser classificados como ausentes, então, sem movimentação elegante anormal, que pode ter essa movimentação elegante, mas não de forma contínua, e esse movimento tem grande amplitude. Por isso que precisa da filmagem. Vocês conseguem imaginar que se a gente tiver as fotos da filmagem fica muito mais fácil. Se a gente não tiver, a gente tem, às vezes, que ficar indo e voltando em alguns segundos para frente ou para trás, para conseguir fazer essa avaliação. Tem um vídeo aqui para a gente ver sobre o GMA, também é um vídeo institucional. Vou acelerar ele aqui, aqui ó. Então a gente vai colocar o bebê na posição que a gente vai observar. Então, sempre no decúbito dorsal, ele em estado de alerta, é ativo, não pode estar dormindo nem muito irritado. E a gente vai chamar a atenção dele, vai interagir com esse bebê e ver como ele se comporta. Tá bom? E a gente vai filmar isso por cerca de 5 a 10 minutos. Tem alguns lugares que usam até 5 minutos de filmagem. Tá bom? O importante é que você, quando for fazer o acompanhamento, faça com todos os bebês o mesmo tempo de vídeo ou com o mesmo bebê sempre o mesmo tempo. Para não dar divergência de resultados, porque se a gente der mais tempo para ele se movimentar, talvez ele apresente mais padrões de movimento que a gente não conseguiu avaliar antes, quando é, a gente avaliou por menos tempo. Então é assim, ó, a gente vai fazendo o vídeo, tá vendo? Ele vai se movimentando e a gente vai avaliando a presença desses movimentos durante os tempos do vídeo, com a idade que a criança tem. Por isso que é importante a gente filmar. Tá, de repente a gente precisa interpretar de onde começou o movimento, por exemplo, aqui de membro superior, para onde foi, se primeiro foi a cabeça, depois foi o, o tronco e por aí vai, é mais fácil quando faz os frames, quando faz os prints. Mas é uma escala muito gostosa de usar, ela é muito respeitada, muito completa, bem antiga, como a TIMP, então ela já está muito estabelecida, tem muitos estudos usando ela, e por incrível que pareça, aqui no Brasil tem mais artigos usando a GM do que usando a TIMP. Tá bom? Deixa eu acelerar aqui, mas é o vídeo é como se fosse mesmo a, mostrando que o bebê tá sendo filmado durante um certo período de tempo e que em todo esse tempo ele está se movimentando. E é isso, era isso que eu tinha para falar para vocês com relação a GMA e a TIMP. Eu queria falar da Alberta, mas já falei para vocês que vai vir aqui a nossa. Rainha da Alberta, falar para gente. A Thalena, já coloquei ela no meio aí das lives do Ives, porque acho que a gente precisa dar muita visibilidade para a avaliação que a gente tem das nossas crianças. E, na minha opinião, ninguém é melhor do que ela. E, claro, toda vez que eu venho aqui falar com vocês, tem uma surpresa. Dessa vez não seria diferente. E, essa vez, é, dessa vez, tem o Clube dos Antecipados. O link desse grupo, do Clube dos Antecipados, está aqui na descrição. É, da live e é o Clube dos Antecipados para participar do curso de estimulação sensória e motora do ano que vem. Vai começar dia 14 de janeiro. As aulas são 12 horas de aula. Para quem entrar tá agora, já consegue assistir três lives que eu fiz com as turmas passadas, que foram agora de 2020. A novidade é que a gente vai ter um Instagram exclusivo para os alunos. Esse Instagram já existe. E à medida que os alunos forem entrando no curso, eles vão sendo colocados para dentro, para ter conteúdo exclusivo, lives, e a gente tem um canal de comunicação melhor do que a plataforma, que às vezes é difícil da gente se encontrar para se falar. Além disso, a gente vai continuar tendo duas aulas bônus toda a turma tem CEPAP na sala de parto, gases terapêuticos. Os materiais dessa aula de hoje vão estar lá, então a live fica salva aqui no perfil do Ivens. Mas quem quiser ver, além do vídeo dessa aula, ter os materiais, os artigos, os slides, vai estar tudo lá na plataforma do curso para os antecipados. E a gente garante o preço de 2020, porque em 2021, com certeza, a gente vai aumentar esse preço, porque em janeiro esse curso vai ser atualizado, porque eu vou ter uma oportunidade muito bacana de um hospital internacional para me treinar com relação à avaliação, estimulação sensório-motor, e é lógico que eu vou dividir isso com os meus alunos, né? O ano passado a gente abriu as inscrições. Esse ano, né? A gente abriu as inscrições na live do Ivins também. E em dois dias a gente já tinha mais de 250 alunos. Então não posso garantir que a gente não vai preencher essas vagas logo que lançar o curso no ano que vem. Então se você quiser garantir o preço desse ano e a tua vaga garantida, já pode entrar aqui nesse grupo que eu vou mandar o link do curso, tá bom? E para quem quiser estar lá com a gente, pode conversar com as alunas. Para quem já fez, se tiver alguém aqui no chat que já está lá dentro do curso. Essas alunas foram é, muito guerreiras, que a gente teve alguns percalços nesse curso desse ano, teve vídeo que vazou para o YouTube, e elas foram super pacientes comigo. As aulas delas não acabaram ainda, né? então a gente ainda vai falar de avaliação e ainda vai falar da prática. Eu faço toda a demonstração da estimulação sensório-motora com o bebezinho, aqui com o meu bebezinho novo. Para vocês terem ideia e para vocês poderem printar, fazer um guia para vocês de bolso, para quando for fazer na UTI na vez de vocês, poder consultar isso. Então, isso é muito legal e é uma coisa que as alunas do curso têm. Eu falo alunas porque a maioria é mulher. E é isso que eu tinha para falar para vocês, para não me alongar muito, já que o IVM ficou me regulando de tempo aí, e eu quero saber se a gente tem perguntas aqui no fazendo que não, eu acho que é porque ele sabe que eu vou fazer a janta, ele não quer demorar para jantar eu quero saber se a gente tem perguntas aqui no, no chat porque eu não consigo ver, eu fico vendo só a telinha aqui da projeção eu falei que eu não regulei tempo nenhum ah, tá Ó, eu tô vendo aqui no chat do celular tá pequenininho, mas a Raíssa tá lá no curso é, ela tá ela falou que o curso é maravilhoso e modéstia a parte, gente, é mesmo é o curso que eu queria ter feito há seis, sete anos atrás, quando eu comecei a atender prematuro. Eu juntei tudo que eu aprendi nesse curso com todo amor e carinho, com uma didática que vocês já sabem que eu tenho. Quando vocês veem conteúdo lá no Instagram, quando a gente faz as lives aqui, tudo muito explicadinho. E o melhor, sabe, lá no curso é que a gente não tem ninguém falando de tempo. Então a aula pode ter duas horas se eu quiser, e vocês podem assistir no ritmo de vocês, tá bom? Tem perguntas aí? Que eu só consigo ver a parte do chat de baixo aqui, assim. Eu queria dizer que eu, eu gostei da parte de movimentos elegantes. É, inclusive, agora na, na tradução da escala do Hopkins, acho que eu vou sugerir a gente utilizar esse nome aí: movimentos elegantes. Pois é, tá vendo? A pediatria sempre vence. É, a a Cris. Ela fez a pergunta que todo mundo faz na aula de escala independente se for adultos, crianças ou, ou não, né? é quantas vezes eu faço a avaliação. Quantas vezes? Isso. Isso depende, por exemplo, como é o perfil dos pacientes da sua UTI. Então, a TIMP, por exemplo, quando eu faço, né, como era o padrão na minha unidade, Assim que a criança completava 32 semanas, a gente fazia a avaliação. E aí a gente refazia essa avaliação a cada duas semanas ou a cada quatro semanas, depende do tempo que a gente já prevê que essa criança vai ficar com a gente na UTI, tanto por conta de peso, de desenvolvimento ou de outras questões que ela pode estar lidando aí antes da alta. Se é um serviço em que as crianças nascem mais próximas de termo ou termo e que vão embora mais rápido, dá para a gente diminuir o espaço. Das avaliações, então, por exemplo, avaliar semanalmente ou a cada dez dias, e aí a gente tem a ideia de que a ascensão naquela curva vai ser mais lenta. A curva vai ter mais pontinhos que vão devagarzinho se elevando. A gente não vai ver, quando a gente faz mais passado, eles costumam subir mais rápido por conta do tempo que se passou. Mas não tem uma. É uma pré-determinação de quantas vezes a gente faz. É importante a gente fazer quando a gente vai começar a intervenção. Então, no caso, quando a gente vai começar a estimulação sensório-motora, no meio do caminho, então, talvez ali 15 dias, 20 dias depois que começou, e antes da alta. Entendeu? Como todas as escalas, quando a gente coloca lá no eixo horizontal e vertical, eles têm mostrando para a gente é, a idade. Então, se a gente quisesse avaliar toda semana, eu podia. É que, no geral não cabe na nossa rotina da UTI, mas se a gente pudesse seria muito bacana para a gente avaliar bem minuciosamente como é está o desenvolvimento dessa criança. É só lembrar que o, o link para o grupo do WhatsApp para você já entrar lá no grupo dos antecipados para o curso para garantir o preço aí de 2020 é tá na descrição aí da live, tá? Eu deixei também no primeiro comentário da live para quem estiver assistindo depois. É, então tá na descrição, tá no comentário. Inclusive eu já vi que já teve gente que já entrou, já tá lá no grupo já, tá? É, então não perde essa chance, inclusive ó, aqui nos comentários aqui do, do chat, ó, a Raísa, a Daniele, a Perpétuo. É, todo mundo falando que, que fizeram o curso e que foi muito bom. É, eu ainda não terminei de assistir. Assisti só a primeira aula, confesso. <laughs> Tanto de casa não faz milagre, tá vendo? Mas, é Mas pergunta pra Perpétua. Perpétua foi uma aluna que virou é, minha amiga. Ah, ah, outra coisa. A Talena mandou aqui que tem sim a, a escala em português para comprar lá no site por 68 dólares. Então, se fosse você quisesse em português, ia fazer o nosso curso. Porque 68 dólares dá seis reais hoje. Tá bem caro. A, a Perpétua tá puxando seu saco aqui no chat. Falou que o curso é perfeito e a Bia é maravilhosa. Ai, também! Tá Ainda não sei se eu sou maravilhosa, gente, mas o curso tá muito bom mesmo. Apesar dos percalços que a gente teve aí no caminho, tá muito bom. É, gente, manda mais pergunta Aí tem uma pergunta aqui da Enercita da Acho que é assim que fala o nome dela. Antes só de fazer a pergunta dela e da gente ver outras perguntas, deixa eu só mostrar aqui de novo. É... A Inercita perguntou aqui para iniciante: qual, qual das duas escalas você indicaria? A Timp, com certeza. Por quê? Curioso agora. <laughs> Primeiro porque a gente tem mais mais disponibilidade da certificação, se for o que ela quer fazer. Eu não sei se essa pergunta dela é sobre fazer o curso ou sobre aplicar a escala ou qualquer é melhor escala para começar a estudar se ela quiser escrever aqui mais alguma coisa no chat é, do que ela perguntou mas a tinta ela é mais fácil de aplicar a gente fica bom na aplicação dela com mais velocidade e acabou a avaliação a gente tem um score não é que nem na gm que a gente precisa fazer o vídeo cortar o vídeo nos prints sentar colocar uma fotinho atrás da outra para avaliar como foram esses movimentos Tá, demora muito para a gente ficar bom o suficiente na GM é, de poder avaliar de uma vez. assim, Na hora que a gente está assistindo ali os cinco minutos, a gente já pontuar os itens e classificar. Então, com certeza, Tatim. Cadê? É, tem uma pergunta aqui da Larissa, perguntando assim: se no ambiente da UTI os itens que são avaliados com manipulação podem ser feitos na incubadora ou precisa ser feito em outro local? Poder ser feito na incubadora, eles podem, né? Tanto que tá escrito ali naquela parte da inicial da avaliação se o bebê tava na incubadora. Eles não sugerem que seja feito na incubadora por conta do, da nossa posição. Então, para abrir a porta, aquela porta grande da incubadora e tirar e, e colocar o nosso braço todo lá dentro, é mais fácil tirar a criança. E a gente acabou com o um que tinha de temperatura ali dentro. É mais fácil a gente pegar um coeiro. Que ficou lá dentro da, da incubadora que está aquecido na mesma temperatura do bebê, e avaliar ele numa superfície em que a gente tenha mais liberdade. Por exemplo, é, no último serviço em que a gente teve que fazer essa adaptação, mesmo se o bebê estivesse na incubadora, a gente tinha um berço aquecido, que podia ser montado num leito à parte para essa avaliação, para a gente poder garantir a temperatura da criança, mas ter liberdade de movimento. Mas pode sim, você que vai ter que dar seu jeito ali de se posicionar, pôr um braço pelo lugar daquela entrada da frente, o outro pela portinhola de baixo, assim, para mexer no bebê. E quanto menorzinho ele for, mais longe parece que fica o nosso braço para colocar o braço todo lá dentro. Então é mais a questão do conforto e da, da qualidade do manuseio que a gente vai ter do bebê do que alguma outra contraindicação. aplicar a escala nenhuma delas Tecnicamente tem que ter a certificação é bom se você pudesse ter maravilhoso se todo mundo pudesse ter né é se fosse uma coisa assim só pode aplicar é, se tiver a gente tinha muita gente disponibilizando esse tipo de, é, de coisa aqui para gente e não tem né? então muita gente faz o treinamento ou recebe o treinamento de alguém na equipe que fez o treinamento e multiplicou para a equipe então, a minha resposta é sempre depende. Se você for publicar esses dados, eu sugiro que você tenha a certificação. Se você for usar na SUTI estudar muito, ler bastante o material das escalas, é, assistir os vídeos que tem com relação às escalas, te dá uma boa noção de aplicação e você vai melhorando com o tempo. Tá? Então, o tem aí é muito relativo, principalmente para nós aqui no Brasil, que a gente não tem esse curso. Disponível o tempo todo. Seria uma judiação a gente falar que a gente não vai avaliar o bebê só porque a gente não fez uma certificação que não tem disponível aqui. A Jamila fez uma pergunta aqui que eu sei responder para os adultos, mas na NEL eu não sei se é o mesmo pensamento. Ela perguntou assim, ó, que na folia inicial da TIMP, pede para dizer se o paciente está em área ambiente, cateter nasal ou outros. E aí, não fica comprometida a avaliação devido ao suporte ventilatório? Sim e não. Porque, assim, se a gente é, for pensar, se nesse momento da avaliação número um, o que ele precisa para estar estável né, é o suporte ventilatório, é isso que a gente vai dar para ele. E a gente está avaliando a criança com relação à idade, ao nível de estabilidade que ela está naquele momento. Se for uma criança, por exemplo, na anel, que a gente vai com ela para casa usando oxigênio, como que a gente vai valer? Não vai valer nunca? Como que é a resposta do adulto? Nos adultos é assim, é, você quer saber a mobilidade daquele dia, daquele momento. Então, por exemplo, um cara que está entubado, ele pode ter a mobilidade reduzida por conta do tubo. Sim, mas não pela falta de força, porque ele não tem funcionalidade para isso, mas porque o tubo e a ventilação mecânica são barreiras estruturais ali, barreiras físicas, impedem ele de se movimentar sozinho. Mas se eu for lá e ajudá-lo, ele vai conseguir se movimentar, né? Diferente da criança que não tem essa questão da ajuda em si, né? Em, em alguns itens, ou por exemplo na GMA. É, mas no adulto eu conto a mobilidade com aquele tipo de suporte, porque quando ele daqui uma semana quando eu avaliar de novo vai ser outro suporte, ele vai ter outra mobilidade, então eu vou saber a evolução ao longo do tempo sim é, com a criança é a mesma coisa você vai saber a evolução ao longo do tempo e ainda com o plus né que tem na NEO e na PED que é ver a criança crescendo se desenvolvendo ao longo do tempo, então sim se a gente for pensar nisso, por exemplo, as crianças que estão em ventilação mecânica. Eu vou até fazer um post sobre isso essa semana: do tipo de posicionamento de pescoço que a gente tem, cervical, nessas crianças, com relação ao posicionamento do tubo, daquele torcicolo provocado que a gente faz na UTI, por conta do, do circuito e do Y ainda ser extremamente grande com relação ao tamanho da criança. Então, se a gente tiver que esperar, por exemplo, isso está fora do, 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 da necessidade dela para avaliar, a gente não vai avaliar ninguém. E o que é importante é justamente isso que você falou. É essa criança, nesse momento, a funcionalidade que ela podia ter nessa condição, comparada com a funcionalidade que ela vai ter nesse outro momento com essa condição que ela está agora. De certa forma, a criança é controle dela mesma em várias etapas. Caso a pessoa escolha fazer um estudo, por exemplo, seja melhor ela excluir crianças que estão usando algum dispositivo se ela pensar que isso pode comprometer a avaliação dela, mas aí é uma questão de estudo um n estratificado com relação à nossa avaliação no dia a dia na UTI que é um pouco diferente. Larissa acho que acabou respondendo a sua dúvida que você falou que era mais ou menos parecida, né? Que se era se tinha escalas funcionais para prematuras e ventilação mecânica invasiva acabou respondendo já né a sua dúvida e aí ela acabou fazendo outro comentário aqui embaixo e é, é não é só a realidade só viu Larissa é de todo mundo ela colocou assim ó que a Nel é o um mundo desconhecido para mim estou buscando conhecimento porque na faculdade não tive aulas específicas como na área do adulto é, e eu vou te contar que quando eu estava na faculdade eu não tive aula nem de adulto em UTI eu não tive nenhuma aula de UTI é, então eu fui aprender tudo depois e minha área né, de atuação minha especialidade é UTI UTI adulto hoje eu trabalho com NLP adulto mas a minha especialidade é UTI adulto eu aprendi tudo depois da faculdade isso é normal tá esse é o caminho mesmo buscar o conhecimento da área que você pretende a, se especializar aí não tem tempo hábil durante o curso da fisioterapia para gente olhar para todas as facetas que existem entre pé e neo. Então, o que a gente acaba vendo? A gente acaba vendo mais doenças neurológicas, é, que a gente vai atender é, no, no ambulatório, na clínica, que são o que é mais comum da gente ver. Né, não tem como a gente é, estudar, a gente fala de adulto. O adulto com 30 anos é o mesmo com 22, é o mesmo com 64. Talvez vá diminuindo ali a funcionalidade, o desempenho dele de forma esperada pela idade, né? Apesar da gente ver vários idosos aí, super alta performance de, de desempenho, de movimento e tal. Na criança, a criança de um mês é completamente diferente funcionalmente da criança de três, que é completamente diferente da criança de um ano. Então, imagina, a gente ia ter que ter anos de pé de neo na faculdade para englobar tudo isso. Então, não se sinta sozinha. Quando eu tava na faculdade... Bastante tempo atrás, eu tive duas aulas na, na UTINEL, em que eu vi dois atendimentos em cada uma dessas aulas, um respiratório e um motor, e foi isso, entendeu? E eu fui para pós crua, que nem você está falando agora. Então, não se sinta sozinha e nem é desfavorecida por isso. Quem trabalha com o pé de nel tem que ter um pouco mais de determinação, um pouco mais de perseverança, de correr atrás de muita coisa sozinho até chegar a fazer uma especialização e, ou um aprimoramento, residência, ou o que for, quando começa a trabalhar. Tá? Mas você não está sozinha, não. é Todo mundo foi assim. É, até tem mais? É porque muitas faculdades não têm professores especialistas nas áreas né, de Neo e muitas vezes, é, e muitos hospitais têm medo de liberar estágio nessas áreas. né tem pediátrica, ou tem neonatal. Então, acaba faltando área de estágio mesmo. Não é toda faculdade que consegue estágio nessa área então acaba ficando esse déficit mesmo e na faculdade lembrando que a gente se forma um baita de um generalista né então não tem jeito principalmente para áreas muito mais específicas a gente é, vai ter que buscar uma outra formação para qualquer área da fisioterapia que você queira atuar a gente tem que buscar uma no mínimo uma pós-graduação né uma especialização lato sensu é porque não tem como na minha opinião trabalhar depois de sair de uma graduação de fisioterapia para mim isso é Inviável eu não contrataria um graduado só em nenhuma área da fisioterapia, mas essa é a minha opinião é... deixa eu ver aqui se tem mais alguma Ah não tem não tem nenhuma pergunta aqui por enquanto mas eu tenho uma dúvida mandem perguntas aí pessoal dúvidas que vocês têm é... mas eu tenho uma dúvida que eu estava pensando aqui agora sobre a dor é as escalas da NEL levam em conta a dor do paciente, elas pedem para que se avalie isso antes. Existe alguma orientação nesse sentido? Porque, por exemplo, uma criança com dor, é, ela vai estar tá com uma, sei lá, hiper excitada, digamos assim, pela, pela dor, e aí vai ter uma movimentação é, a mais ou diferente, não sei, alguma coisa nesse sentido. Sim. Todas as escalas que a gente vê de funcionalidade, tem sempre um lugar ali, quando a gente faz o treinamento ou nas diretrizes da escala, em que fala que é para a gente deixar essa criança no ambiente mais confortável possível nesse sentido. Então, se ela tiver dor, é manipulação, a gente já tiver percebido isso, que seja feita uma medida pré-avaliação para que a dor não seja um fator que aí sim poderia interferir no resultado da nossa, da nossa avaliação. E outras escalas levam em conta a dor. A Bailey leva em conta, em conta a, dor. a Comfort Behavior tá aí para isso que avalia não só a dor como a resposta da criança pós intervenção não medicamentosa para dor, pós intervenção medicamentosa, inclusive médio nível de consolabilidade do bebê. Então, quanto tempo depois da manipulação dolorosa a gente leva para acalmar esse bebê e deixar ele confortável de novo? A Raíssa falou assim, ó, Bia, tu pode ensinar como avaliar o paciente utilizando a TIMP? Vamos <laughs> ter lá no curso. Passo a passo ali, ó, aquele quadradinho por quadradinho, provavelmente numa aula que vocês vão ter que me assistir falando durante bastante tempo, mas vai ter sim. <laughs> Fica tranquila. A Raíssa tá perguntando porque eu sei que ela tá montando um protocolo pro hospital dela. É, então rola, rola um interesse, né? É, é eu preciso dar uma olhada. Ela me mandou e eu estou em falta com ela de mandar esse, de olhar esse protocolo. É, lembrando aí que quem quem não fez o curso aí, porque a gente tem várias aí no no chat que já fizeram, né, que estão acompanhando a aula, estão fazendo na verdade, né, que o curso está terminando. Quem não não está inscrito no curso ainda, aproveita aí o link que está na descrição, o link para o grupo do WhatsApp. Para você garantir aí o preço desse ano ainda para o curso do ano que vem, tá? Lembrando aí ó, dos bônus, né? Ó, CEPAP na sala de parto, aula de gases terapêuticos. É... Então quem não inscreveu ainda, quem não está fazendo parte da turma atual, já aproveita e clica no link aí da descrição ou do comentário, do primeiro comentário aí, para entrar no grupo do WhatsApp para garantir aí as condições especiais. É isso? Yes! As condições especiais e as novidades, né? Porque eu estou muito animada que em janeiro eu vou ter esse treinamento aí no hospital é, internacional, que tem muito, muito muito bom reconhecimento com relação à estimulação sensorial motor e avaliação dos bebês. E assim que eu soube, né, desse, dessa, que eu consegui essa chance de estudar lá e com essas pessoas, eu já avisei as alunos que eu falei assim: ah, em janeiro a gente vai ter atualização, porque tudo que eu aprender lá eu quero trazer para cá. Vocês sabem que tudo que eu coloco no Instagram, que eu divido, eu respondo todos os inbox com as dúvidas que as pessoas têm. Eu gosto muito de compartilhar, isso dá um significado muito gostoso para a minha vida. Foi isso que eu escolhi e é por isso que eu fiz esse curso com todo amor e carinho. Então, eu aproveitaria. Falei para vocês, eu queria muito ter feito um curso como esse há sete anos atrás, quando eu comecei a atender. Oh, muito bom. Galera, tem mais alguma pergunta aí de vocês? Vocês Querem saber mais alguma coisa? Enquanto vocês vão mandando aí? Eu vou falar mais uma vez. Vocês são da Nel, mas não custa nada para vocês falarem para os coleguinhas, mandarem aí para os colegas. Tira um print agora, já manda para a galera da UTI adulto. É... É, vou dar um spoiler para vocês. Nessa nossa última live dos incentivadores respiratórios. Na NEO não funciona, tá? É... É. <laughs> Poxa, eu queria que a aula. Como que vai ser polêmico armando? Porque falar de A criança cabe dentro do. Bom, esse é o um spoiler que eu posso dar por enquanto que não adianta usar na Neo. bom a não ser a, talvez até funcione se você fizer para ficar brincando com a criança talvez seja um Tem estímulo chocalho, ó, é ó, um, ó, um tá estímulo tá auditivo aí. visual ali para criança né? agora para que a gente converter todos os respirões do mundo Enxucalho para estimulação auditiva e visual não tem neonatal. Oh, é... Deixa eu ver aqui se apareceu alguma coisa. A Cris perguntou qual hospital, mas acho que você está fazendo suspense sobre isso, né? Yes, isso vai ser só, só lá no nosso Instagram fechado só para os alunos do curso. Só posso dizer que é lá nos Estados Unidos. Mas qual hospital ainda não pode? É, a Larissa perguntou aqui: qual livro você recomenda de fisiologia neoped? Dos nacionais, tem um, eu acho que Dr. Guilherme Franco. Pergunta no inbox lá do meu Instagram que eu te mando a foto da capa dele. Mas é isso mesmo: fisiologia e fisiopatologia neonatal, se eu não me engano alguma coisa assim mas tem sim tem tanto em português os melhores ainda são em inglês mas em português tem uns muito bons também é que não é normal a gente ver né enquanto é, ninguém mandou mais nada uh, lembrando perpétua está na a perpétua perguntou aqui dá o link mas tu não precisa não perpétuo você já tá lá no outro grupo você já tá no curso você não precisa entrar nesse grupo aí não mas tá ela nesse... quer mandar pras pessoas, porque ela ah, põe todo mundo para estudar eu vou mandar para ela verdade é, depois a Bia te manda direto aí mas para quem não tá achando tá na descrição da live tá e tá no comentário que eu já deixei lá da live é, clica aí entra lá no grupo é, se você conhece alguém que pode estar interessado, também manda o link para a pessoa. Se você tem a sua equipe aí, o grupo da sua equipe manda. É, que daí depois a Bia vai mandando mais informações lá no grupo, tá bom? Para as pessoas entenderem também o porquê do grupo, quais são o, os propósitos, as questões aí de estar no grupo, ela manda o mesmo é, as mesmas informações que ela colocou aqui do, do curso lá também, tá bom? Uh, Lembrando que, além dessa live aqui, tem uma live só sobre estimulação sensório-motora que a gente já fez, e foi em setembro, né? Foi isso? agosto. Ah, é, acho que foi fim de agosto, que foi antes de iniciar essa primeira turma do curso de estimulação sensório-motora. Então, se você não assistiu, pode depois voltar aí, assistir a nossa live e Todas as lives do canal estão gravadas, ficam aí à disposição do canal, tá? É... E... Aí eu tem. abri aqui para ver. A Raíssa está falando assim: nós estamos puxando o saco da professora porque ela merece. Vale a pena, sim, pessoal. O curso. Eu falei hoje no Instagram, assim sempre falo: eu tenho as melhores alunas do mundo. A gente já falou da Perpétua, né? Vou mandar o link para você. A Cris perguntou das referências. Cris, as referências que eu usei foram dos artigos que eu coloquei aqui, tá? A única, eu sempre faço isso nas aulas. Eu só coloco aqui de exemplo os artigos que eu usei para construir o pensamento que eu tô passando para vocês. Tá? A única coisa diferente dos artigos é que eu coloquei a foto da, da ficha de avaliação da TIMP em português, que era mais fácil para a gente falar sobre isso, mas todas as outras coisas estão nos outros três artigos que teve aqui na aula. Tá bom? É para facilitar, para vocês não ficarem caçando o nominho de ninguém, fulano de tal, não sei quando, aí no no Google, no PubMed. Isso aí, ó. Qualquer dúvida, é, sigam a Bia aí no Instagram. O arroba dela tá aí na tela, arroba a Bia Salgueiro. Alguma coisa, vocês podem mandar lá o um DM para ela, perguntarem. É, vocês podem entrar no grupo aí também, perguntar, tirar dúvida sobre o curso uh, aí na, no canal tem live também de ventilação mecânica em NEL tá uhum, bom dá é, vale a pena dar uma olhada lá depois também ventilação mecânica em NEL né vocês estão tudo aí da NEL pelo visto né estão num grupinho aí hoje estão todo nessa panelinha <laughs> da NEL tá bom uh, e para o futuro aí então a gente vai programar uma live com a Talena para a gente falar da Alberta, certo, Thalena? Depois a gente conversa, para a gente marcar aí a live, hein? Não sei se ela está aqui ainda. Eu sei que ela tinha uma uma consultoria hoje, mas eu já coloquei ela nessa. Agora já, não tenho como voltar atrás. Mas é muito legal ver o uso da Alberta. É, da UTI até o ambulatório, é ah, tá. um dos acompanhamentos mais legais que eu já, já vi. Depois a gente cobra ela. É... Ah, ela respondeu aí, à disposição. Aí, depois a gente combina direitinho. É... Pessoal, um, os últimos minutinhos aí pra vocês mandarem dúvida. Gui, você quer falar mais alguma coisa, mandar mais algum recado? Só quero agradecer. Todo mundo que veio aqui assistir a aula, sei que foi rapidinho, mas escala é um negócio que dá para a gente falar durante horas sobre a escala, sobre a aplicabilidade, a TIMP, principalmente, que tem a pega da manipulação e tal. Então, agradeço o tempo de vocês de estarem aqui comigo e com o Ivens hoje. Agradeço a atenção das alunas que estão sempre comigo. A gente virou um bonde mesmo onde eu estou, elas estão, e a gente está sempre interagindo lá no Instagram. E é isso, agradeço o convite. Pra estar aqui de novo falando sobre NEO e desejar uma boa noite para todo mundo. Valeu, obrigado por mais uma aula aí. A gente aumentar o nosso repertório de aulas da NEO. Porque a galera a galera dá aquela reclamada, né? Fala que só tem aula de adulto e tal. Aqui não, aqui eu tô dividindo, hein? ó, pede NEO, adulto. Tem de tudo, hein? É. Agradecer também vocês aí que estiveram aí com a gente hoje, acompanharam. Pedi para vocês antes de saírem, deixar aquele joinha aí na live, para dar aquela ajuda. Quem não é inscrito no canal, já se inscreve também aí, dá aquela moral. É, e quem puder depois compartilhar a live também aí com o pessoal, eu agradeço muito, viu? É, pessoal, então, boa noite para todo mundo. Estamos esperando vocês no curso e estamos esperando vocês aí nas próximas lives. Tá certo? Valeu, obrigado. Tchau, pessoal. Tchau. Obrigada, Tchau. boa noite.